Maybach. It's so incredible. I do it for the thugs in the motherfucking case. I do it for the strippers and the bitches put their hands up. I do it for the haters that don't never put their hands up. I do it for the hustlers and this bitch throwing their grands up.
está no meio do combate, o golpe é considerado luta grave. Essa é uma luta na rua de Muay Thai, com três alcunhas de osso, com progressão de canela e cabeça.